nossa seleção. Vamos lá gritar Portugal! Desporto IVP. Oferecimento Decathlon. Desde 2013, já baixamos o preço a mais de 10 mil artigos. Olá, boa noite. Esta edição especial do Desporto IVP começa com a vitória do Brasil contra a Croácia por 3-1. Após o alto golo de Marcelo, a canadina reverteu o resultado com dois golos de Neymar e um de Oscar, com um destaque para uma grande penalidade muito polémica. Mas quem vai dar mais detalhes é o nosso repórter Ulisses Moreira, que está no exterior da Arena Corinthians. Olá Ulisses, como estás? Olá Marco, olá para quem está a ver em casa, como tu bem disseste, teve um penalti muito polémico. Bom, o que eu posso dizer é que Fred deu uma de Neymar e atirou-se ao sol. E eu não percebo como é que o estúpido do árbitro não viu. Cara, falta, toda a imprensa internacional, incluindo mesmo a BBC, está a criticar esse penalti fantasma. Isto simplesmente é um disparate. Vamos ver é se não acontecem mais disparates em futuros jogos, senão este Mundial ainda acaba numa porcaria. A seguir a um curtíssimo intervalo, vamos analisar os jogos que irão decorrer amanhã, assim como as manifestações anti-mundial que decorreram hoje. Eu volto daqui a um minuto. Bom, é a altura de despedirmos-nos por hoje. Mas eu volto amanhã à hora do costume para as mais recentes notícias do Campeonato do Mundo e do Mundo dos Desportos. Até lá, as notícias estão sempre atualizadas em desporto.ivp.pt. Antes de encerrarmos, já que amanhã é o 30º aniversário do falecimento de António Variações, e para dar sorte à nossa seleção, fiquem com Raul Meirelles a dançar ao som do Corpo é que Paga. Eu volto amanhã, fui.